Bom dia para todos. Sou o Girimum de Olinda. Alguém pergunta por que o Girimum, né? Já cheguei aqui já perguntando por que o Girimum. Primeiro, né? Girimum de Olinda só tem eu. Se tiver outro, não é de Olinda. É de outro lugar. Mas Olinda só tem eu. Então, o nome vem da capoeira, né? Venho de uma família de capoeirista, de cantador de coco. Meu pai era cantador de coco. Meus tios na Paraíba, cantador de coco. E a capoeira veio na família de uma forma, através dos irmãos mais velhos, né? Como nasci e me criei na cidade de Olinda mesmo, no foco ali, quem não jogava capoeira, quem não tocava um berimbau, quem não tocava um pandeiro, quem não tocava um tambor, é porque não queria mesmo, mas o incentivo era grande, porque toda esquina que você passava, até hoje diminuiu bastante, mas até hoje é assim. As esquinas que você passava, você via uma criança ali com uma lata batendo, outra com um tambor, que antigamente, hoje eu falo que é muito fácil você tocar num instrumento. Antigamente era difícil de você tocar em um instrumento. Era fácil de você fazer som e descobrir sons que hoje poucos percussionistas, poucos músicos vão fazer essa busca. Quando o professor Barreto me convidou, eu digo, eu vou levar algumas técnicas de pandeiro, de surdo, do frevo, do coco, do maracatu, mas também eu vou levar alguma coisa que não é instrumento, que é instrumento, para mostrar que eu gosto bastante. E assim, falando nesse lance de instrumento que não é instrumento, que vira instrumento, eu sempre conto essa história verídica, porque é mais um incentivo para a gurizada que está chegando aí, para quem já toca. E meu pai, na época, era cantador de coco, ele já partiu, mas ele nunca teve o incentivo que nós temos hoje, de cantar um coco, de fazer uma ciranda, de fazer um maracatu, de tocar qualquer instrumento. Hoje nós temos muitas oportunidades, reclamamos muito, porque tinha que ser melhor do que é, mas nós temos muitas oportunidades hoje. Antigamente meu pai trabalhava na coleta de lixo, trabalhava no carro de pegar lixo, como era muito filho. Eu sou o mais novo dos homens, de 18. 18 filhos, né? Meu pai e minha mãe teve. E tem 13 vivo, né, aqui na terra. E como a demanda era muito grande, tinha que trabalhar de várias formas. Meu pai juntava ferro velho, balde, panela, lata. E atrás de casa tinha um monte de trago que ele juntava para vender, para ter uma graninha a mais. E aquilo ali foi muito bom para mim, porque foi ali onde saíram meus primeiros instrumentos. Porque eu não tinha o que fazer, pegava uma lata daquela, começava a tocar. Era o meu tambor. Pegava uma tampa. Hoje em dia se divulga aí na internet, a galera botando uns baldes, fazendo uma bateria. Aquilo eu já fazia, eu e tantos outros percussionistas que não tinha internet na época, já fazia muito tempo. E o povo hoje fica se encantando. Mas se você for lá atrás, você vai ver que era assim, porque não tinha um instrumento para tocar. Eu pegava uma lata, antigamente vendia lata de óleo, hoje em dia numa garrafa plástica. Quem é da minha época? O Barreto não é dessa época, não. A lata de óleo tinha um abridor, você furava só em cima para poder sair o óleo. Mas minha mãe não deixava eu pegar no abridor para não cortar a mão nem faca. O instinto do ser humano, eu peguei e comecei a ralar na calçada de casa. O fundo saiu, depois eu ralei o outro lado, o outro fundo saiu. Eu peguei um plástico grosso, botei e corri atrás do quintal lá, achei um pedaço de borracha de câmara de ar de pneu. Amarrei, estiquei, virou um tambor. Que já agora, depois de adulto, já tocando, nas minhas pesquisas, eu descobri que o nome é melê.
que era o que a galera fazia antigamente para fazer o zabumba para tocar. Se chamava melê. Isso foi meus primeiros instrumentos. Então, aí eu conto essas histórias porque a galera hoje em dia tem instrumento para tocar e não estuda. Tem tudo na mão. Tem um lugar desse aqui com um professor bacana que incentiva. Antigamente era grito, era lapada para poder aprender. Hoje a gente vai no diálogo e a gurizada com preguiça de aprender o instrumento. Aí começou a chegar o samba reggae em Olinda e eu não saía de casa. Minha mãe não deixava sair de casa porque era uma comunidade, como hoje em todo canto, tem suas coisas boas, tem suas coisas ruins. E minha mãe tinha medo de mandar deixar ir para a rua, jogar bola ou fazer alguma atividade, ir para capoeira e se meter num caminho que não era legal. Feito tantos amigos nossos de infância, partiu para esse caminho e não estão mais aqui. E hoje quem ficou, chega até para a gente e fala, pô, se eu seguisse vocês eu podia ser músico. Mas partiu para outro caminho, depois saíram e a gente está aqui hoje, eu estou aqui contando essa história. Chegou o samba reggae, aí eu ia com o meu irmão mais velho para poder assistir ali, né? Aí peguei, digo, vou tocar. Aí peguei o surdo, que tem um surdo de marcação que era tum, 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 e tinha o do meio, tum, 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 que ninguém queria tocar, que era o mais chato, né? E eu ali, eu olhando, eu digo, é aquele que eu vou tocar. O cara me deu pequenininho, aí eu tum, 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 só fazia isso, tum, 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 tum. Tum, tum, tum. Aí depois comecei a... Não tinha internet. Hoje você vai lá na internet e aprende. O aprendizado era olhando outras pessoas tocarem. Aí já tinha galera que já tocava melhor. Aí ele tum, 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 tum. E eu ficava lá, ó, na minha perninha. Quando eu pegava o instrumento já tocava. Hoje, lá no meu projeto, que eu tenho um projeto lá na Tabajara com as crianças, eu pego na mão e assim, ó, velho. Antigamente não tinha isso não, né? Pegar na sua mão para ensinar, com um instrumento, é muito bom hoje em dia. Você pegar um instrumento de qualidade para tocar. Aí assim, essa é minha história, né? Um pouco da história lá de trás. Aí hoje eu já toco com grandes artistas e antes, eu, nos bairros, geralmente, antigamente, geralmente tinha uma galera que ficava tocando um samba. Que o samba reggae, o axé, foi muito influenciado na nossa música. O maracatu, o coco, não tocava não, velho. Não toca até hoje em dia. O frevo, toca na época de carnaval de São João. Hoje se toca mais porque tem internet para a gente buscar. Mas as rádios não tocam. E antigamente o que tocava era samba, a música axé, que era o que incentivava a gente. Aí eu comecei a tocar em banda de pagode na época, que foi uma grande escola também. Porque peguei o pandeiro para tocar samba, quando você vai tocar um frevo já é melhor. Você vai tocar um coco já é melhor, porque o pandeiro de samba ele é muito pesado. Hoje os pandeiros é uma pena. Você solta ele fica no ar sozinho, de tão leve que é. Você nem segura, né, Jorge? Aí vem o samba reggae, comecei a tocar no samba reggae, comecei a tocar as músicas, os samba, o chorinho, toquei muito com o Egildo Vieira, chorinho, foi uma grande escola também para mim, passei por Egildo. E isso começou a chegar outros artistas que eu não tinha o conhecimento. Eu gravando lá em Delbert, e era um estúdio de ensaio lá, aí Delbert disse, tem um violonista aí que está querendo um percussionista para trabalhar com ele. Quem gravava com ele era Mestre Ivo, que para mim foi um dos melhores percussionistas dessa cidade, foi Mestre Ivo. Felizmente eu não achei nada dele na internet, hein? Mas muitas dessas bandas famosas aí, e foi passado por ele, a percussão é dele, e eu cheguei na Somax. Na Somax, na época, é um estúdio de gravação, quem não conhece, um dos maiores estúdios aqui da cidade do Recife. Cheguei lá para gravar na Somax, tem uma placa lá grande. Proibido gravar quem não tem carteira de músico.
Aí eu já fiquei com medo, já comecei a tremer, né? Aí quando eu olhei Ivo, Toninho Tavares, o Hélito, só a nata de gravação de Recife. Eu digo, mas eu vou gravar com minha banda, né? Aí montei minhas congas lá, comecei a tocar e Ivo lá dentro da cabine ligado e eu me tremendo. Quando terminou a gravação, ele me chamou e levou na sala dele onde estavam os instrumentos. Todo mundo do estúdio disse que você foi um privilegiado, porque nunca fizeram isso aqui. Ele me levou lá, me mostrou. Ele que me mostrou a forma de tocar o pandeiro no forró. Porque antigamente gravava pouco pandeiro. O Jackson que gravou muito, mas nos forrós estilizados era muito pouco pandeiro. E ele gravava porque ele sabia a pegada de gravar o pandeiro para não chocar com o zabumba, nem com o baixo, nem com o bumbo da bateria. Ele fazia um swing ali que aparecia. E ele me mostrou, quando se tocava de outra forma, você não escutava o pandeiro na música. Isso também para mim foi uma grande escola. Aí é o que eu falo, é prestar atenção nos mais velhos e quem chegou primeiro, porque eles têm muito para nos ensinar. Eu acho que isso é uma grande escola para todos, né? Tá eu e Ariano, eu começo a falar uma coisa e vou para outro caminho, mas depois eu volto, galera. Então, falando em Ariano, eu passei 8 anos trabalhando com Ariano Suassuna nas aulas de espetáculo. Eu, graças a Deus, eu sou um músico que não tive oportunidade de ir para a escola de música, mas a minha escola é a vida. O meu projeto, eu incentivo a gurizada a estudar música, a ler partitura. Meu filho está fazendo conservatório com 8 anos de idade. Eu adoeci porque na semana da prova dele eu não sei ler partitura. E agradecer até aqui ao vivo aí a Sérgio Campelo, que ele me deu a maior força. Eu peguei um vídeo na internet com o cara ensinando a ler a partitura para fazer a prova de iniciação musical. Eu tive que aprender o cara ensinando para ensinar meu filho para ele fazer a prova. Ele fez a prova e passou, entendeu? Então eu incentivo a galera a estudar música, porque eu não tive essa oportunidade. Aí nas minhas pesquisas, aí toquei com Ariano Suassuna nas aulas de espetáculo através de Zoca Madureira. Ele sabia que eu não lia, mas ele sabia que se me desse o áudio eu ia decorar, ia fazer o que ele queria na música. Toco no Baile do Menino Deus há 16 anos, que toda a orquestra lê, e eu sou o único músico que não lê na orquestra e faço, mas isso é o popular. Estou tocando na Orquestra de Câmara de Pernambuco, que é no São João Sinfônico, através do a convite também do grande maestro Zé Renato. Toco na banda de Geraldo Azevedo há mais de 20 anos. Toquei no especial de Djavan. Toquei, que foi no Som Brasil. Toquei com Paulo Moura. Isso tudo eu falo, e tantos outros artistas que eu toquei e toco hoje. Eu falo tudo isso porque é um conjunto, galera. É um conjunto. Não é só tocar bem, não é só tocar bem para tocar com grandes artistas em várias situações. É um conjunto de horário, é um conjunto de boa pessoa, de um ser humano e principalmente de amor. Amar o que você está fazendo. Hoje estava marcado aqui para as 9 horas da manhã, deu esse atraso por conta da chuva, o carro do professor Barreto quebrou, mas eu vim com o Lucas, eu cheguei aqui de 10 para as 8, não foi? 15 para as 8 mais ou menos, 15 para as 8, eu cheguei 1 hora e 15 minutos antes do horário de começar. Em todos os meus compromissos eu chego 1 hora antes, 1 hora e meia antes. Porque pode acontecer alguma coisa e você tem um tempo. Isso conta muito de... Chama Girimundo de Olinda para fazer a percussão. Mas tem um cara ali que é mais novo, é mais bonito, toca bem. Mas aquele cara chega atrasado, meu irmão. Aquele cara pode chegar e não dá tempo de tocar, de fazer a onda. Entendeu? Aí quando eu falo isso, é um conjunto. É tudo. Tocar bem, estudar, chegar no horário certo. Ser um bom amigo. Porque não adianta você estar tocando ali e o cara está do teu lado ali...
invocado contigo porque tu não é uma boa pessoa. Entendeu? Aí eu trouxe aqui vários pandeiros, né? Quando o Barreto me convidou, eu disse a ele: Barreto, o cara sobe no palco para tocar, é muito bom, mas para falar, eu digo: bicho, eu vou contar a minha história e vou mostrar um pouco do pandeiro, né? Que foi um dos primeiros instrumentos a tocar, foi o pandeiro, o birimbau, que vem da capoeira, o agogô, que é os instrumentos de capoeira, o agogô, o pandeiro, o birimbau e o atabaque. Que tem pessoas que vê uma conga e diz que é um atabaque. Tem as diferenças de cada um, mas isso aí eu não vou falar porque eu não trouxe nem ela aqui pra gente. Trouxe o pandeiro e fala mais em cima do frevo, né? Do ritmo do frevo. Eu até pesquisei, quem souber, eu agradeço falar, porque eu não sei, porque eu acredito que lá atrás, quando era tocado o frevo, não tinha pandeiro. Era caixa e surdo, né? Depois foi que o pandeiro entrou, não é isso, George? Você tem algum... Então, eu pesquisei, eu vi alguns vídeos sem pandeiro, lá atrás ainda, aquelas imagens, mas eu não tenho certeza. Aí eu vou falar um pouco do pandeiro e uma técnica. Uma técnica que eu criei, né? Assim, eu não inventei, porque já se toca pandeiro e surdo ao mesmo tempo no samba. O samba os caras usam muito, bota o pandeiro no pedestal e toca. Eu fui convidado por César Miquiles para transversar o frevo orquestra, que só tem um baterista e um percussionista, que é eu. Aí quando eu tocava o pandeiro, ficava faltando o surdo. Quando eu tocava o surdo, ficava faltando o pandeiro. Aí eu matutando em casa, matutando e vendo um vídeo, digo, vou pesquisar, ver se já tem alguém tocando, né? Pandeiro e surdo no frevo, para eu estudar e aprender. E não achei, achei vários vídeos tocando samba e tudo. Aí eu montei, eu digo, eu vou estudar. Aí comecei a estudar, e eu sempre fui aquele cara que sempre tive... Não é vergonha, é aquela coisa de, pô, será que tá legal eu mostrar às pessoas? Eu tô perdendo isso, sabe? Isso é bom também para vocês perder, porque tem vezes que a gente fala um negócio tão legal, mas fica, a gente mesmo é crítico, mas, pô, será que tá bom, velho? Será que eu tenho que mostrar? Aí guardo um negócio tão bom. Aí eu digo, eu vou mostrar a César. Eu digo, César, velho, eu fiz isso aqui para tocar na transversal, não sei se rola. Aí quando ele viu, ele disse, pô, muito massa, Jirimu. Aí eu comecei a usar o frevo e o surdo. Quem criou essa forma de tocar no frevo fui eu. E graças a Deus está dando certo, porque já mandaram vídeo para mim, outros percussionistas aqui da cidade, tocando dessa forma. Antigamente a turma botava uma pandeirola, tocava com uma baqueta e um surdo, que não tem o swing do pandeiro, né? E no pedestal também não tem o mesmo swing de você estar com a mão, mas já preenche mais, entendeu? Aí tem a técnica, porque tem pessoas que abafam embaixo na pele, e aqui tem a técnica porque você não tem o dedinho embaixo. Essa técnica eu vou mostrar aqui para vocês, para a gente começar a brincadeira, né? E depois ele vai tocar junto aí. Estou vendo aí que tem um bocado de pandeirista aqui na... Bom, né? Começar a falar do... Esse daqui mesmo, ó, foi um dos primeiros pandeiros que eu comecei a tocar frevo. Na verdade, esse aqui foi meu primeiro pandeiro profissional que eu ganhei. Meu primeiro pandeiro profissional, minha esposa Luciana, ela, um dos meus aniversários, acho que eu namorava com ela ainda na época, ela doida para me dar um presente, foi no Recife, os caras como sempre, né? Esse aqui é bom, esse aqui é bom. Ela comprou, não é ruim não, mas um peso parece uns 50 quilos. Mas foi bom, porque eu estudei com ele, e hoje você pega um pandeiro mais leve, você pega, tem mais a técnica, né? Aí esse daqui, ó, velho, se vocês perceberem, ele está sem o aro. Ele está sem o aro do... Está se segurando na própria pele. Por quê? Para ele ficar mais leve para você tocar o frevo. Nas orquestras de frevo de Olinda, geralmente os percussionistas tocam com a mão para cima. Algumas pessoas olham e... Geralmente o percussionista é amostrado, né? Fica dando um pulo, joga a mão para cima e faz aquelas macacadas para aparecer.
Mas os percussionistas tocam com a mão para cima, porque uma multidão de gente, se ele tocar aqui, ninguém vai ouvir, só quem vai ouvir é quem está aqui. Se ele toca aqui, o som vai se propagar e muita gente vai ouvir. Mas aí tem o preparo também, né, velho? Não é só chegar e tocar o pandeiro. Você toca, você estuda o ano todo para tocar nas orquestras de Olinda, porque além de você tocar o frevo, que é ruim, é muito puxado, ainda tocar com ele aqui em cima. E assim, a ficha dele, geralmente vem um abafador, a gente tira o abafador de dentro, deixa ela bem, bem solta mesmo, que é para poder o som e a pele de nylon, que ele dá aquela lapada e chega mais longe, tem a caixa ali, o surdo. Esse é o de tocar frevo na rua, né? Aí tem esse aqui, ó, que se usa mais no samba, que em alguns momentos eu uso também para gravar frevo, depende da situação. Uma coisa também para a galera que toca pandeiro, que quer gravar, que quer entrar no mundo da música mesmo, de gravação, de show. Sempre que você for convidado para gravar um pandeiro, você não só leve um, não. Se você tem 10, leva os 10. A não ser que você já conheça a música, ou é um chorinho, o cara leva os pandeiros que ele tem ali de choro, porque tem 10 ou é 11 pandeiros ali. Se tiver o mesmo som, não é um pandeiro. Todo pandeiro, cada um tem seu som diferente. E isso vai da pele, mesmo pele de couro, o som é diferente, porque os couros têm a sua espessura. Isso aqui já é diferente, ó. Aí você vai gravar um frevo que a caixa ela está muito mais esteira ali e o surdo está meio grave, você leva um pandeiro desse, ó. A platinela ela e ó a pele, o médio da pele. Esse pandeiro aqui foi quando eu comecei, quando eu falei de Ivo lá atrás, esse pandeiro é que eu gravei muito forró pé de serra. Porque, ó, se você toca um zabumba, ele não choca com o zabumba, nem com baixo, nem com o pedal. E um detalhe também, quem for gravar, quem for tocar os pés de serra no pandeiro, tem cuidado disso aqui, ó. Que geralmente a gente toca coco no pandeiro ou samba. Aí, ó, se você fizer isso aqui, estiver chocando com bacalhau, ou se tiver um baterista com a caixa, vai ficar aquele fran, pra, pra. E você aqui, ó. Ou então, ó. Porque é o swing do forró. Se você se ligar no bacalhau ali, se o cara tá tum, tum, pá, tum, tum, pá, você, ó, tum, pá, tum, tum, pá, tum. Você faz no contra dele, fica patac, patac, fica swingado, entendeu? Um pandeiro, velho, muito barato e muito bom, que antigamente era muito discriminado, ninguém queria. E dependendo da situação, tem vez que você chega para gravar, você chega com um pandeiro desse, a galera olha assim e faz, pô. Mas quando você começa a tocar, dependendo do que você for gravar, ele está encaixando no que você quer ali, entendeu? Você leva um pandeiro de R$1.000 e leva um de 50, o de 50 funciona mais do que... Outra coisa é que quando eu vou comprar um instrumento, eu nunca compro por marca, eu compro pelo som. Se o instrumento tiver um som bom, o instrumento é esse. Porque tem vez que você paga caríssimo no instrumento e não funciona. Aí esse daqui também rola para tocar os frevos na rua. Pela pele. Agora, só muda a cor. Até a marca é a mesma, só muda a cor. Olha o som de um.
diferença é pouca, mas tem diferença. Entendeu? Tem diferença. Aí tem que ter o cuidado da afinação quando for tocar. Esse pandeiro aqui, ele foi muito usado para tocar, é usado até hoje para tocar capoeira, né? Porque além de ser barato, é um instrumento que funciona muito para capoeira. Porque o atabaque da capoeira, ele não é tão grave, nem tão médio ali. Agudo é que não é mesmo, ele fica naquele meio ali e o pandeiro dessa forma funciona bastante. Mesmo tamanho, e eu gosto muito de tocar eles no show de frevo, porque ele tem um médiozinho legal, é pequeno, você segura mais a onda tocando, que quando você vai tocar frevo, vou tocar no galo da madrugada é 8 horas sem parar, e a percussão do frevo não para, né? A gente sabe que não para, todos os metais param, todo mundo para, mas a percussão não para. Aí ó, mais agudo e mais ficha. E esse aqui, ela é mais presa. E aí geralmente eu levo os dois, porque quando vai tocar em show, geralmente no palco já tem bateria, e tem vezes que o som daquela bateria de um palco combina mais com esse pandeiro, e a outra combina mais com esse. Agora vamos para aqui, que eu acho que é o que a galera está querendo mais ver, né? Antes da pandemia, eu tenho um amigo que fabrica instrumento lá no Ceará, goleirinho batera. Eu estava esquematizando com ele para a gente tentar fazer um suporte que simule a mão esquerda, ou a mão direita, quem é destro, que segura o pandeiro, para ter o balanço, né? Aí, como brasileiro é criativo, eu peguei um hackzinho de cobel, e isso daqui é um suporte para microfone. Aí eu coloquei ele de cabeça para baixo com outro, e fiz o suporte para segurar o pandeiro. Eu coloquei esse pandeiro aqui, que ele tem a ficha muito solta também, já por conta disso mesmo, pra gente se ligar, ó. Aí o abafado do dedo embaixo é aqui, ó. Tem percussionista que não usa o dedo embaixo, ele abafa aqui. E é dessa forma aqui, ó. Dedo. Você abafa ele. E junto com o surdo, né? No frevo, o surdo é. É um forte e um fraco. Segundo o Jota Miquires, é. Eu fui gravar com o Jota, aí eu gravando assim, né? Porque eu já dou o tum na mão esquerda aqui do. Aí ele, não, Girimão, é aqui, ó. Bater as duas, sabe? Que em Olinda a galera toca aqui, ó. As duas, porque é na rua e tem que ter o microfone aqui, você. Ele já sai esse. Que é a segunda, né? O abafado. Aí, ó.
assim, não, eu sou uma pessoa muito... Eu sempre gostei, quem me conhece sabe, eu sempre gostei de ajudar e a várias pessoas. É, quando eu criei isso aqui, eu falei antes, eu fiquei até com vergonha de mostrar, porque eu prefiro que a gente dê as mãos e siga junto do que a gente ficar um se afastando do outro por alguma bobagem, né? Quando você cria uma forma dessa, gera também um desconforto em algumas pessoas, em alguns percussionistas. Tem pessoas que precisa de tocar e não consegue ali, mas não tem a humildade de Jirimum, velho, como é que, já que está ao vivo aqui, pode me ligar, estou disponível para passar para qualquer pessoa, como já passei e passo. É tanto que tem um amigo já que já toca dessa forma. Não é porque eu criei, veio através de mim essa informação, mas é para todos. Não é meu, é do mundo. Se fosse só para mim, eu não tinha divulgado, não tinha tocado, eu tinha segurado para mim. E outro, com certeza, ia conseguir fazer e eu que ia ficar para trás. Entendeu? Tem uma história dos curumi, né? Que chega um pessoal na tribo deles lá e bota uma caixa de bombom para quem chegar primeiro pegar na corrida, né? Aí ele fala, agora, todo mundo dá as mãos, as crianças, e sai correndo, chega lá, todo mundo chega igual. Aí disse, por que você? Ele disse, não, porque se um chegasse, quem chegasse primeiro, os outros iam ficar sem nada. E a gente foi junto, chegou todo mundo junto e vamos dividir. Eu acho que isso é a música, isso é a arte, eu acho que é a divisão, é a troca de informação, para cada um aprender, né? Junto com o outro aí. Então, mostrei aqui essa forma, né? Depois, quem tiver a fim de chegar aqui, pode vir para tocar. Vou mostrar uma parte do que eu falei lá atrás, do reciclável, né? Do que eu uso também, que não é instrumento. Que à noite, às 19 horas, eu vou fazer meu show solo, que vou usar bastante isso, com vários loops, com birimbau, com som reciclável. E é um show bem meu, assim, bem no improviso. Também, e é bem legal, quem tiver a oportunidade de estar aqui presente, né? Eu não sei como é que tá, né, Barreto? Tá podendo vir, né? Pronto, tá podendo vir. A galera, Barreto disse que tá lotando, chegue cedo para pegar sua vaguinha. Quem é que sabe o que é isso aqui? Por favor. Então, você falou uma coisa que eu ia falar, só que passou do sentido aqui. Tem algumas formas de se tocar o frevo. Tem muita gente ensinando na internet. Eu digo que não é a forma errada. Eu digo que é uma forma que eles acham que é legal para ensinar o frevo. Tem pessoas que tocam dessa forma aqui, ó. A mão ela desce e ela sobe, ela vai, é como se a gente aprende o pandeiro, que é 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. E muitas pessoas pensam que começa a tocar pandeiro com o polegar. Não, você começa a tocar o pandeiro da forma que você quer e da forma que a música, que o ritmo pede. Aí essa é uma forma de tocar o pandeiro, ó. A gente toca em Olinda, nas orquestras, dessa forma aqui, ó. Que é. Que é, pra mim, é mais fácil tocar mais rápido, que é. Se você for tocar dessa forma aqui, ó. Consigo tocar tão rápido como a outra forma, entendeu? Aí a gente toca em Olinda dessa forma aqui. É.
Então, é isso que eles ensinam. Tem muita gente ensinando assim na internet. Começa com o polegar, que é... Não é isso? Se for o frevo, se tiver no ritmo do frevo, não está errado. Entendeu? Não está errado. Só que tem a facilidade de você, a rapidez, né? Mas vai de cada um, você fala. Vai de cada um. Você fala, começa com o polegar e vem pro pulso, é do fim pro começo, termina no pulso. Tinha aprendido assim, deve não. Tem essa forma aqui, ó. Você quer pegar aqui para mostrar? Venha. Vocês estão ouvindo aí? Ele fica da forma ao contrário. Não termina com surdo. Entendeu? Porque o surdo é junto com o surdo, né? Que é tum, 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 tum. Entendeu? Então, como eu perguntei, né? Quem descobri... O que é isso aqui? Ganha um café que o Barreto fez, né? Três corações. Rapaz, isso aqui é era uma placa. Na época eu tinha um caldinho lá, na época que as coisas não eram muito boas. Minha mãe morreu, meu pai... Eu fiquei em casa sozinho. Aí eu montei um caldinho lá. Quem não sabe o que é um caldinho? O caldinho Eliela. Na época o cara vendia a cachaçinha com um caldinho de feijão. Isso aqui era uma placa que estava lá de divulgação. Não vou falar que eu não vou estar fazendo propaganda de ninguém aqui. Tem mais não. Aí ficou lá, eu desmanchei o caldinho e guardei. Outro dia eu estou em casa, aí sacudi ela e digo, oxi. Eu digo, olha. Eu digo, isso vai virar um instrumento. Bicicleta. Thank you.
Então, isso é... eu falo muito, mas eu acho que isso é massa para o povo também entender, né? Eu ia falar isso também no começo. Eu ia falar no começo que antigamente, na época que eu comecei a tocar, o percussionista era meio, até hoje com alguns artistas, era meio discriminado. A palavra é essa. Meio sem valor. Para eles. Para eles é sem valor. Mas a partir do momento que um artista convida qualquer músico para tocar, porque ele tem valor. E ele tem que ser. Obrigado. Ele tem que ser valorizado. E na época que comecei a tocar, o percussionista ficava lá atrás. Ficava escondido. Tinha palco que não tinha muita luz, você nem via o percussionista. Isso incomodava a mim e a outros percussionistas também. Você vai tocar, ia tocar em algum lugar e faltava microfone, tira da percussão. Tirava o microfone da percussão. Até hoje é assim. Eu, na época, quando eu tocava em samba reggae, eu usava um timbal que eu afinava ele na lapada para poder, quando acontecer isso, eu tocar com raiva e ele cobrir todo mundo, mesmo com o microfone. E aí eu comecei a me acalmar e ver que não valia a pena você ir contra a maré. Aí você começa a mudar como? Dessa forma. Mostrando também que você é um artista. Você não é um músico só. Você pode ser um músico artista, acompanhando outro artista, que é ele que é o, no momento ali, ele que é o cantor, ou é ele que é um solista, entendeu? Ontem eu vi a live, eu acho que foi um de vocês, à noite, do jazz, né? Então, todo mundo solou, velho, todo mundo tocou, entendeu? Todo mundo ali era artista, porque as pessoas não respeitam mais dessa forma, e principalmente a percussão. Aí eu pensei o quê? Eu digo, eu vou montar o meu set e vou fazer meu show. Aí comprei esse pedal e comecei a estudar, fazer meus loops, comecei a fazer minhas coisas, e as coisas começaram a mudar. Muitos não chamam para tocar porque isso é para o meu show solo. Mas eles começam a lhe respeitar, porque ele começa a ver que você é pesquisador, você, porque muitos dos percussionistas, eles não só tocam um instrumento, ele se destaca mais em um instrumento. George está aqui, George é mais conhecido na cena pernambucana da música. Não, George toca pandeiro, não, velho, George toca qualquer instrumento de percussão. Entendeu? E isso, eu acho que as pessoas têm que ter cuidado com isso. E quando chamar vocês para tocar, o artista está chamando outro artista. Aí ele tem que respeitar e valorizar, né? Valorizar não só no cachê, mas como ser humano e como grande músico. Porque o forró pé de serra, se brincar, quem ganha menos é o cara do triângulo. Mas tira o triângulo do forró pé de serra, para ver se é forró pé de serra, bota só o zabumba e a sanfona. Ou então tira a percussão todinha e deixa só a sanfona e o cantor, vê se é o forró pé de serra. Então vamos dar valor, minha gente. Principalmente a gente que é o percussionista, vamos ter valor. Vamos. Ó, mas tem um percussionista ali mais barato, convide ele. O meu valor é esse. Entendeu? Você vai viajar, tem várias companhias aéreas, cada uma com uma passagem diferente, porque cada uma tem seu valor. E o músico não tem valor, não? Tem valor sim, eu acho que vamos ter cuidado nessa situação aí dos nossos valores. Vou mostrar aqui o meu primeiro instrumento de percussão, né? Instrumento de verdade, que eu mostrei o instrumento que não era, instrumento que é o reciclável, e agora o berimbau, né?
Então, agora vamos se reunir para a gente fazer um som junto para encerrar aqui minha participação, né, Barreto? Não, Barreto? Então, vamos fazer isso agora. Vamos fazer essa interação aqui para a gente encerrar. Primeiro, antes de a gente fazer, quem tiver a fim de vir aqui, quer vir, George? Quer vir para fazer o pandeiro e o surdo aqui? Fica à vontade, pode chegar aí. Intervalo da baqueta aqui do surdo, ó. Isso aqui é um irmão, isso aqui não é qualquer um, não. Sem estudar é bronca, mas ele tem que pegar devagarzinho, como o rapaz fez. Você vê, ó, ele chegou aqui achando que não sabia, já pegou o caminho, achou o caminho, você vai embora. A demora é você achar o caminho. Tem várias possibilidades ali, você achar o caminho, você vai embora, que vai dar, é estudar, velho, entendeu? Estudar. Quer vir mais alguém? Isso. Quer vir? Vem?
eu fui pegar meu filho na escola um dia e esqueci que ele estava no carro ali. Aí ele olhou e disse: papai, é o quê? Aí eu digo: oxe, foi mal, velho, não sabia que tu estava aí, não. Aí eu começo a criar as coisas antes de pegar no instrumento. E o lance do frevo, velho, a caixa é tac, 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 trrr, tac, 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 trrr. Isso não dá pra gente fazer na mão, né? A gente faz o... Chachado, eu acho um ritmo bonito pra caramba e é muito difícil na minha cabeça você conseguir dividir, sabe, a maceta em cima da pele e o bacalhau para você passar para outra pessoa. Eu tenho muita dificuldade, porque eu escuto, eu toco, mas quando é para você dividir, aí eu fico matutando também essas coisas em casa para poder ensinar meus guris lá do projeto. E o chachado é tum, tum, pa, tum, pa, tum, tum, pa, tum, pa, tum, tum, pa, tum, pa, tum. Aqui, ó. Patum, tum, pa, tum, pa, usa a bumba, ó. Patum, patum, tum, pa, tum, pa, tum. Isso aí eu acho que é Barra Vento também, né? Barra Vento, Aureliano, acho que é. É? Bom. Abílio, muito bom. Galera, o frevo tem umas,
tem umas manhas de tocar para não cansar e tem uns improvisos bem legal que quem já toca pandeiro eu vou fazer aqui e a galera se quiser fazer é massa, que é isso aqui, ó. Por isso que essa forma aqui, ela para você improvisar dessa forma é bem legal, porque a mão é mais fácil, né, que é aí, ó. Entendeu? Aí, ó. Taca, taca, tá. Taca, taca, tá. Taca, taca, tá. Agora aqui, ó. Taca, tica, taca, tica, taca, taca, tá. Taca, taca, tá. Isso. Taca, tica, taca, tica, taca, taca, tá. Bonito. Agora vamos fazer uma mistura. Uma parte toca frevo e outra parte eu vou passar uma levada para a gente fazer uma mistura bonita. Toca frevo essa daqui para cá. Agora fazer, vou passar um coco, né, um coco de roda para a gente fazer junto. Todo mundo aqui conhece o coco de roda? Então o coco é um ritmo, uma dança nossa aqui também, né, ritmo, em várias regiões é tocado diferente, tem lugar que é tocado em pandeiro, tem lugar que é tocado com bombo, com pandeiro, com matraca, com bombinho, em várias, mas aqui a gente toca o coco aqui, ó. Que é a base, né? O básico mesmo do coco, né? Isso. Em cima do coco, a gente vai improvisar. Segura a base. E eu vou pedir para cada um improvisar da forma que acha legal improvisar. Quem quer começar? Vai, fica aqui no meio, improvisa aí. Lucas Atila. Aí, vai na sequência. Bonito. É, aí, ó. Massa. Vai lá. Vai, rapaz. Improvise ali da forma que você acha legal. Vai embora improvisar? Aí. Bonito. Isso aí, ó. Samba com coco de roda. Legal. Eu sei que tu toca.
Isso aí. Bonito. Massa. Maravilha. Ah. Vai, Jorge. Isso. Cadê o joelho? Isso. Bonito, é hoje. Legal. Agora é você. Bonito. É isso aí. Eu, é? Obrigado a todos aí, espero que tenham curtido aí. Bora, bora fazer... Fale. Não, queria... Já encerrou? Você não quer mais? Não. Não quer mais, não, tenho certeza. Então, à noite tem mais, né, Barreto? Brilhante apresentação do Girimum na oficina, brilhante história também, que a gente tem que conhecer cada pessoa que se destaca no nosso estado. Muitas vezes a gente não sabe como foi a trajetória, aquela latinha, quando o Girimum estava falando em latinha de óleo, né, aquela que a gente está bem te vi, da fábrica bem te vi, que a gente puxava os carrinhos. Nessa época eu fazia meus tambores também da lata de leite com borracha e um plástico. Para brincar de alaúça que é dinheiro. Né? Hoje ninguém vê mais. Né? Qualquer coisa, vai no YouTube, aí vê, mas não sente, não passa por essa experiência. Bem, hoje à noite a gente tem Girimum, mais uma vez, com a sua performance, tá? Gostaria imensamente de agradecer a todos vocês, espero que essa oficina tenha aberto um pouco a cabeça, porque ele falou tanto de musicalidade como do respeito profissional para todos, para quem está em formação, isso é importante. Então, gostaria de mais uma vez agradecer a todos que vêm nos apoiando nesse evento, como a Universidade Federal de Pernambuco, Departamento de Música, ao SECOM, a minha equipe técnica, a Universidade da Carolina do Norte, de Greensboro, de Califórnia, e o sistema Fulbright. E hoje pela manhã o meu amigo Zé Guilherme, que está aí no Black Stage. Palma vai ele aí. E na transmissão ao Musicac. Bem, à noite, 19 horas, tentaremos começar em ponto com a apresentação. Nesta sala.
A programação continua até sábado, com exceção da sexta-feira, que a gente vai ter o Masterclass do professor Eric Will, porém não temos apresentação artística, somente no sábado, às 10 horas. A programação continua também sendo divulgada no Facebook e no Instagram e no canal do Musicário. Tenham um bom dia e muito obrigado.